Seu nome? Tá. Thiago Bruno. Da onde? Eu sou do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Qual o seu negócio? Eu tenho uma escola de idiomas. Escola de idiomas, inglês, outros idiomas? Hoje eu tenho seis idiomas. Seis idiomas. Quais as crenças... Quem é o teu cliente ideal? Jovens entrando no mercado de trabalho, principalmente para o inglês. Tá bom, jovens entrando no mercado de trabalho, ok. Quais as crenças que existem no seu mercado, principalmente desses jovens, ou então as crenças gerais? Eu tenho um bloqueio com o inglês. Tem um bloqueio, acho que é a maior, né? Você é campeã, tá. Uma das. Mas na verdade eu tenho um bloqueio, uma objeção, não é uma crença do mercado, mas existe a crença do... existem pessoas que têm bloqueio com o inglês, ponto. E algumas pessoas falam, eu sou essa pessoa. Isso é uma objeção dela. Eu não aprendo inglês porque eu tenho um bloqueio. Mas a crença é, existem pessoas que têm bloqueio, que não aprendem. Legal, o que mais? Um professor nativo é melhor do que um professor nacional. Ah, isso é uma excelente crença, verdade. Tem muito isso. Ótimo, o que mais? A tecnologia vai deixar obsoleto a necessidade de... ser bilíngue, por exemplo. A English tal vai quebrar as escolas. Ok. Ah, entendi. Não, tem essa também. A tecnologia vai quebrar as escolas de inglês. Mas tem a tecnologia vai tirar a necessidade de você aprender um outro idioma. Você vai... Uhum. Tem aquele aplicativo japonês. Você fala lá e traduz e tal. Ok. O que mais? Medo de falar em público. Medo de errar. Medo de falar inglês. Medo de falar inglês. Falar em público é mais oratória. Mas o medo de errar. É isso aí. Medo de falar inglês errado em público. Medo de falar inglês errado em público. Tem uma outra também que eu vejo que é só o brasileiro liga para falar certo, porque o gringo não tá nem aí. Aliás, ele não tá nem aí para falar português, ele não tá nem aí que você fale errado para ele, desde que ele entenda, né? A gente chama isso de síndrome do inglês perfeito. Isso. Síndrome do inglês perfeito. Isso dá tema para uma excelente headline. Você sofre da síndrome do inglês perfeito? Legal, bacana. Tem mais? Inglês é chato. Ok. Eu não preciso de um outro idioma. Isso é uma objeção, isso não é uma crença. Eu preciso de muito tempo para aprender um segundo idioma. Precisa-se de muito tempo para aprender um segundo idioma. Exatamente, é muito demorado aprender inglês. Tipo o curso de piano, assim. 3 anos para começar a falar verb to be. Ok, tem mais alguma crença de inglês que vocês identificam? Eu sou travado, que é a questão do bloqueio, né? Existe gente que é travada em inglês. Não tenho mais idade para isso. Essa é uma excelente crença. Eu mal falo português, que dirá inglês. Pode ser, mas isso é uma objeção, né? E eu não tenho mais idade é uma objeção também. Mas existe a questão de tem uma crença importante com relação à idade, que é: crianças aprendem mais fácil que adultos. Essa é uma crença violenta também. Interessante. Por que que a gente está levantando... Preguiça. Tem gente que tem preguiça. Sim, é uma crença. A gente tem preguiça. Mas é mais uma objeção. Eu tenho preguiça de estudar. Mas por que que a gente está falando isso? Porque agora, para você criar uma quebra de padrão, você vai pegar uma dessas crenças, ou você vai quebrar esse padrão negando a crença, ou você vai fortalecer a crença. Vamos pegar uma crença aí, vamos criar uma headline, que pode não ser boa, mas só para exemplificar a negação da crença. Por exemplo, vamos pegar essa crença do crianças aprendem mais rápido, melhor, mais fácil que adultos. Como é que a gente poderia quebrar essa crença? E sabe, e outra coisa também, tá? Quebrar uma crença não é uma coisa fácil. Por quê? Porque a gente acredita nelas. Quebrar a crença não é tão fácil, porque a gente acredita. Tem muita gente aqui que eu tenho certeza que fala, não, mas isso é verdade, criança aprende mais rápido, mais fácil que adulto. É isso aí. Como é que eu vou quebrar um negócio desse? Como é que eu vou negar isso? É difícil você negar uma coisa que você acredita. Mas, na verdade, não tem nada a ver. Tô certo? Sim. Sim, né? Que bom, né? Não tem nada a ver. Não tem nada a ver. A criança aprende mais... Não, os métodos são diferentes. Mas adulto aprende, tanto quanto criança. Mas os métodos são diferentes. Como é que a gente pode negar essa crença? Prova social. Essa é uma excelente maneira. Conheça qual é o teu aluno mais idoso, mais idade. Que começou do zero. Eu já tive uma aluna de mais de
60 anos, não tenho certeza agora exato. A gente teve aula por cerca de 4 meses e ela mudou para Portugal. A gente continuou fazendo as aulas, porque a gente trabalha com aula via videoconferência. E agora ela viaja pela Europa sem problema nenhum, sem medo nenhum. E em quanto tempo? Cerca de 1 ano e meio. Legal. 18 meses. 18 meses é mais bonito que 1 ano e meio. 18 é um número menor, 1 ano parece um negócio muito grande, assim. Imagina o seguinte, vamos pensar, digamos que ela tenha 63 anos, só para a gente botar uma idade específica aqui. Senhora de 63 anos que não sabia nada de inglês, em 18 meses, agora viaja pela Europa sem problema nenhum. Entendeu? Sem medo. Sem medo. Sem medo, exatamente. Sem medo de falar inglês com qualquer pessoa. O que que eu fiz? Eu peguei a crença, idade e inglês. Idade versus inglês. Criança aprende mais rápido que adulto, adulto não aprende mais. E aí eu neguei essa crença. Como? Com uma história. Com uma prova social. Entenderam? Uma das maneiras de você negar a crença? Prova social é uma excelente maneira de você negar crenças. Excelente. É uma história. Porque aí, mas para quem que é essa história? É para um adolescente? Não. Não. É para o idoso que quer aprender inglês, ou então pessoas de 40 anos, sei lá, que quer aprender inglês e olha e fala, cara, mas se ela com 63 aprendeu, então eu também posso aprender. Mas não é por causa de 18. Concordam? Entenderam como que eu neguei essa crença? Vamos pegar uma outra. Me fala uma outra crença aí poderosa. A do bloqueio. Por que que não existe esse negócio de bloqueio? Cientificamente você sabe? Complica. Complicado dizer. Mas eu acho que tudo depende da forma em que você aborda. Por exemplo, pensa hoje. Você trabalha com palestras. Se eu te perguntar, você lembra muito bem das suas aulas de química ou de matemática? No caso de matemática, eu lembro que eu estudei para fazer Olimpíada, mas talvez não seja, eu não seja um bom caso para estudar isso. Mas de química eu lembro que depois eu fui dar aula de química, mas de biologia eu não lembro nada. Exato. Biologia e geografia é uma desgraça. Isso naturalmente não faz parte da sua rotina, do seu dia a dia hoje. Exatamente. Né? Mas se eu tivesse que te ensinar qualquer atividade ou qualquer conteúdo que faz parte do seu dia a dia, não seria mais fácil para você? Exatamente. Isso aí é Paulo Freire. Quer dizer, usar o dia a dia do aluno para ensinar a matemática. Legal. Agora, imagina o seguinte. Imagina que a gente pega uma coisa como... Existe algum... Você consegue falar que o teu método... Você tem um método de ensino? Sim. Legal. Você consegue pegar pessoas, prova social também, de que falava, eu tenho bloqueio, e de repente ela estava falando? Eu tenho até um depoimento de um aluno que acreditava que o inglês dele não fosse melhorado inglês meio a meio, e hoje já tem confiança suficiente para falar inglês em qualquer situação. Legal. Então, imagina o seguinte, talvez não seja a melhor headline, porque ela é meio sensacionalista, mas só para dar um exemplo. Método inovador acaba com bloqueio de inglês de alunos que não sabem nada. Entendeu? Talvez não seja essa, é um pouco exagerada, mas é nessa linha. Passar método um pouco inovador. De overpromise. É, exatamente. Mas é alguma coisa nessa linha. Um método que vence o bloqueio de alunos que achavam que nunca iriam aprender. Por exemplo, entendeu? Ali, né? É por ali. Mas a palavra método. Eu perguntei isso por causa do seguinte. Por que eu perguntei de questão de alguma comprovação científica? Porque a gente vai ver um dos gatilhos é cientificidade. Se você pega um estudo e mostra estudo de, sei lá, de Harvard, ou Harvard é em inglês, né? Vamos pegar um estudo de, sei lá, da USP. Mostra que bloqueio de inglês é apenas uma crença sem sentido, sei lá, alguma coisa assim, você traz cientificidade para quebrar a crença. Então você não precisa quebrar a crença só pegando a crença e invertendo e falando, isso não é assim. Não.
Você pode quebrar a crença com cientificidade, você pode quebrar a crença com prova social, você pode quebrar a crença com autoridade, só que você vai pegar a crença e você vai torcer a crença. E você vai criar um contexto para torcer aquela crença, para negar aquela crença. Mas assim, não existe bloqueio com o inglês. Ok, você está quebrando a crença, mas você não vai fazer sentido isso para a pessoa. Vai bater e vai refratar, né? Vai bater e voltar. Ela existe sim. Mas quando você cria uma maneira indireta de quebrar a crença, contando a história de alguém, ou então pegando algum estudo científico, com isso daí você consegue quebrar a crença de maneira sutil, negar a crença de maneira sutil e fazer com que a pessoa preste atenção, porque isso gera uma emoção nela. Como assim não existe bloqueio? Eu tenho bloqueio. Ou então, como assim existe um método que acaba com o bloqueio? Não, deixa eu entender que método é esse. Como assim uma senhora de 63 anos em 18 meses hoje viaja pela Europa falando inglês? Ela não sabia nada. Que isso? Eu tenho 40? Cara, deixa eu entender esse negócio. Criou uma emoção. Entenderam? Tudo bem? É para isso que a gente lista a crença, porque fica mais fácil de você criar um título que nega a crença, cria uma emoção, atrai a pessoa que tem aquela crença, mas gostaria de não ter. Por quê? Porque aquilo prejudica ela. Maravilha? Entenderam? Excelente. Palmas! Você tem uma empresa. O que você está fazendo que você ainda não está usando o seu celular para você aumentar as suas vendas? Eu vou dar um treinamento, um workshop de 2 dias ao vivo e online, explicando exatamente como vender pelo WhatsApp produtos e serviços. Eu vou responder todas essas dúvidas e mostrar para você um passo a passo estruturado para que você aumente as suas vendas usando o celular. Então, vai aparecer um botão em algum lugar aqui dessa tela, clique no botão para você saber mais e, se você quiser, o treinamento ele está de R$497 por apenas R$97, um preço ridículo. Você pode entrar no treinamento e aprender como vender produtos e serviços pelo WhatsApp. Vai lá, clica lá, a gente se vê do outro lado.